responsável passa às entrevistas com os seus colaboradores. No vosso entender, quais são as regras para uma boa entrevista? Para mim, uma das coisas mais importantes será as duas pessoas terem a certeza de que podem confiar uma na outra. Criar um clima de confiança. E saber escutar, que é uma coisa que não é tão evidente quanto parece. Sim, mas saber escutar é também ouvir mesmo o que o outro diz. E deixá-lo falar livremente, sem avaliar imediatamente se é correto ou não. Evitar juízos de valor. E não procurar induzir o colaborador a dizer o que queremos ouvir. Evitar perguntas ou afirmações indutoras. Por vezes pode ser conveniente reformular o que foi dito para termos a certeza de ter percebido bem. Reformular para assegurar um entendimento. Mais alguma ideia? Tentar compreender porque é que as coisas se passaram de determinada maneira. Ou porque é que as pessoas se sentem ou se sentiram mal com qualquer acontecimento. Procurar as causas do comportamento ou sentimentos. Acho que também é importante definir os objetivos a atingir e planificar o que se vai fazer. Definir os objetivos e o plano de ação. Mais algum aspecto a acrescentar? Bom, se todos concordarem, eu gostaria de acrescentar um elemento, tal como na etapa da preparação, que me parece bastante útil. E que é o registro por escrito da entrevista. Permitirá com que o responsável e o seu colaborador não se esqueçam do essencial da conversa que tiveram, nem das decisões tomadas. Portanto, fazer síntese por escrito. É evidente que não basta enumerarmos estes aspectos a ter em conta, como fizemos agora, mas importa essencialmente pô-los em prática. E é isso que veremos oportunamente ainda no decorrer desta tarde. No entanto, gostaria de fechar este ciclo que se inicia com a preparação da entrevista, referindo um terceiro momento essencial para que haja uma real adesão a este sistema e que se torne verdadeiramente útil como um instrumento de melhoria. Refiro-me, naturalmente,